Bora pra Santa Bárbara hoje. Santa Bárbara com vocês. Bora lá. Cachoeira Santa Bárbara, trilha. Isso aqui pra não pegar muito sol. Colete, estanque. A gente vai pegar nos transportes. A gente tá aqui com o nosso guia, João, terminando os 1800. De lá de cá, entendeu? Um lugar muito ruim, aí o cliente tem que pegar na mão, a gente pega na mão do cliente, passa pra lá, que é lá, indeniza a mão tudo, entendeu? Passa pra cá, a mesma coisa. Sim. A mesma coisa. E agora tá passando aqui, fazer um pouco ali, entendeu? Tá. Tá me lembrando quando eu vi? Agora a gente já tá chegando no nosso carro. Vamos se despedir do nosso guia e vamos partir. Eu não sei se eu encerro o vídeo por aqui. Eu não sei ainda o que a gente vai fazer, se a gente vai no centro. Provavelmente talvez a gente vai no centro comer alguma coisa, ou a gente vai tentar ver se ainda dá pra ir no paralelo 14. Mas é isso. Santa Bárbara ficou por aqui. Até a próxima. Fui! Aqui, ó, dar um rolezinho no centro. Aí a gente parou aqui para tirar foto com o ET, o famoso ET.
Aqui é um hotel, mas também é uma hamburgueria. Ó, BTzinho. Ó, aqui também é tipo um hotelzinho. E aí, muito legal. Tem várias coisas, olha. A temática é nada mais nada menos que ET, claro. Falando em Chapada dos Veadeiros, não tinha como ser outra coisa, né? Nossa. Ó, deve ser, cara.